A minha mão é o seu sustento. O meu braço é a sua força. Assim pensa o Senhor quando diz dentro de si: encontrei Davi, meu servo, e com meu santo óleo o consagrei. Assim pensa o nosso Pai. Cada vez que encontra um padre, e acrescenta ainda: a minha fidelidade, o meu amor estarão com ele. Ele me invocará, dizendo: tu és meu Pai, és o meu Deus e o rochedo da minha salvação. É muito bonito entrar com o salmista neste sonilóquio de nosso Deus. Ele fala de nós, os seus sacerdotes, os seus padres. Mas na realidade, não é um sonilóquio. Não fala sozinho. É o Pai que diz a Jesus: os teus amigos, aqueles que te amam, poderão dizer-me de uma maneira especial: tu és o meu Pai. E se o Senhor pensa e se preocupa tanto com o modo como poderá ajudar-nos, é porque sabe que a tarefa de ungir o povo fiel não é fácil, é difícil, nos leva ao cansaço, à fadiga. E nós experimentamos em todas as formas, desde o cansaço habitual do trabalho apostólico diário até aquela da doença e da morte, incluindo consumar-se no martírio. Especialmente quando ad essere stanco sono io. O cansaço dos sacerdotes. Prego per voi. Sabeis quantas vezes penso nisto, no cansaço de todos vós. Penso muito e rezo com frequência, especialmente quando aquele que está cansado sou eu. Rezo por vós que trabalhais no meio do povo fiel de Deus que vos foi confiado. E muitos fazem lugares demasiadamente isolados e perigosos. E o nosso cansaço, queridos sacerdotes, é como um incenso que sobe silenciosamente ao céu. O nosso cansaço eleva-se diretamente ao coração do Pai. Estais certos de que também Nossa Senhora se dá conta deste cansaço e imediatamente o faz notar ao Senhor, como mãe sabe compreender quando seus filhos estão cansados. E só disso se preocupa. Bem-vindo, descansa, filho. Depois falamos. Não estou aqui, que sou a sua mãe. Nos dirá sempre quando nos aproximamos dela. E dirá ao seu filho, como em Caná: não tem vinho. Não cadiamo em questa tentazione. Pode acontecer também que, ao sentir o peso do trabalho pastoral, nos venha a tentação de descansarmos de um modo qualquer, como se o repouso não fosse uma coisa de Deus. Não caiamos nessa tentação. A nossa fadiga é preciosa aos olhos de Jesus, que nos acolhe e faz levantar o ânimo. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu lhe darei alívio. Se uma pessoa sabe que está cansado muito, pode prostrar-se em adoração e dizer: Senhor, por hoje basta, rendendo-se ao Pai. Sabe também que ao fazê-lo, não cai mais, renova-se. Pois o Senhor que ungiu com óleo da alegria o povo fiel de Deus, também a unge a ela. Muda sua cinza em coroa,
seu semblante triste em perfume de festa, e seu abatimento em cantos de festa. Tenhamos bem presente que uma chave da fecundidade sacerdotal está na forma como repousamos e como sentimos que o Senhor cuida do nosso cansaço. Como é difícil aprender a repousar. Nisto transparece a nossa confiança e a consciência de que também nós somos ovelhas e temos necessidade do pastor que nos ajude. A propósito, podem ajudar-nos algumas perguntas a esse repouso. Sei repousar recebendo o amor, a gratidão e todo o carinho que me dá o povo fiel de Deus. Ou depois do trabalho pastoral, procuro repouso mais refinados. Não os repousos dos pobres, mas aquele que oferece à sociedade de consumo. Espírito Santo é verdadeiramente para mim repouso na fadiga? Ou apenas aquilo que me faz trabalhar? Sei pedir ajuda a qualquer sacerdote experiente? Sei repousar de mim mesmo, da minha autoexigência, da minha autocomplacência, da minha autorreferencialidade. Sei conversar com Jesus, com o Pai, com a Virgem Maria, São José, com os meus santos padroeiros e amigos, para repousar nas suas exigências, que são suaves e leves, nas suas complacências. Eles gostam de estar na minha companhia e nos seus interesses e referências. Só lhes interessa a maior glória de Deus. Ser repousado os meus inimigos sob a proteção do Senhor. Ou argumentando, tecendo e ruminando repetidamente, capara comigo a minha defesa, ou confio-me no Espírito Santo, que me ensina o que devo dizer em cada ocasião. Me preocupo e afano-me excessivamente, eu encontro repouso, dizendo como Paulo, sei em quem coloquei a minha fé. Repassamos brevemente os compromissos dos sacerdotes, que hoje a liturgia nos proclama: levar a boa nova aos pobres, anunciar a libertação aos cativos e a cura aos cegos, dar a liberdade aos oprimidos e proclamar o ano santo da graça do Senhor. Isaías diz também: cuidar daqueles que têm o coração despedaçado e consolar os aflitos. Não são tarefas fáceis. Não são tarefas externas, como, por exemplo, as atividades manuais, construir um novo salão paroquial, ou traçar as linhas de um campo de futebol para os jovens do oratório. Os compromissos mencionados por Jesus envolvem a nossa capacidade de compaixão. São compromissos nos quais o nosso coração estremece e se comove. Alegramos-nos com os noivos que vão casar. Rimos com as crianças que vêm para batizar. Acompanhamos os jovens que se preparam para o matrimônio e para ser família. Entristecemos-nos com aquele que recebe a extrema-unção no leito do hospital. Choramos com os que enterram uma pessoa querida. Tantas emoções. Se tivermos o coração aberto, essas emoções e tanto carinho cansam o coração do pastor. Para nós sacerdotes, as histórias do nosso povo não são um noticiário. Conhecemos a nossa gente. Podemos adivinhar aquilo que está passando no seu coração.
e o nosso, sofrendo com eles, vai se desgastando, se divide em mil pedaços, compadece e parece até ser comido pelas pessoas. Tomai, comei. Essa é a palavra que o sacerdote de Jesus sussurra sem cessar quando está tomando cuidado do seu povo fiel. Tomai, comei, tomai e bebei. E assim a nossa vida sacerdotal vai se doando no serviço, na proximidade ao povo fiel de Deus, que sempre, sempre se cansa. Gostaria agora de partilhar com vocês alguns cansaços que tenho meditado. Temos aquele que podemos chamar o cansaço do povo, o cansaço das multidões. Para o Senhor, como é para nós, era desgastante, diz o Evangelho. Mas é um cansaço bom, um cansaço cheio de frutos e de alegria. O povo que eu seguia, as famílias, ele trazia os seus filhos para que os abençoasse. Aqueles que foram curados e voltavam com seus amigos, os jovens que se entusiasmavam com o Mestre, não lhe deixavam sequer tempo para comer. Mas o Senhor não se aborrecia de estar com essa gente. Antes, pelo contrário, parecia que ganhava nova energia. Esse cansaço habitual no meio de nossas atividades é uma graça que está ao alcance de todos nós sacerdotes. Como é belo tudo isto. O povo amar, desejar e precisar dos seus pastores. O povo fiel não nos deixa sem atividade direta, a não ser que alguém se esconda no escritório ou passe pela cidade com vidros escuros. Esse cansaço é bom, é um cansaço saudável. É o cansaço do sacerdote, com o cheiro das ovelhas, mas com o sorriso de um pai, que contempla os seus filhos, os seus netinhos. Isso não tem nada a ver com aqueles que conhecem perfumes caros e te olham de cima e de longe. Somos os amigos do noivo. Esta é a nossa alegria. Se Jesus está apacentando o rebanho, no meio de nós não podemos ser pastores com a cara azeda ou melancólica, nem o que é pior, pastores enjoados. Cheiro de ovelhas e sorriso de paz. Muito cansado, sim, mas com a alegria de quem ouve o seu Senhor que diz: vinde, benditos de meu Pai. Existe depois aquela que podemos chamar de o cansaço dos inimigos. O demônio e seus secretários não dormem. Uma vez que os seus ouvidos não suportam a palavra de Deus, trabalham incansavelmente para silenciar ou distorcer. Aqui o cansaço é de enfrentá-los, é mais difícil. Não se trata apenas de fazer o bem, com toda a fadiga que isso implica. Mas é preciso também defender o rebanho, defender-se a si mesmo do mal. O maligno é mais astuto do que nós e é capaz de destruir num instante aquilo que construímos pacientemente durante muito tempo. Aqui é preciso pedir a graça de aprender a neutralizar ciò che solo il Signore deve difendere.
É um hábito importante. Aprender a neutralizar. Neutralizar o mal. Não arrancar a cisânia. Não pretender defender como super-homens aquilo que só o Senhor deve defender. Tudo isso nos ajuda. Ajuda a não cair os braços à vista da espessura da iniquidade. Frente à zombaria dos malvados. Eis a palavra do Senhor para essas situações de cansaço. Tende confiança. Eu já venci o mundo. E essa palavra nos dará força. E por último, para que esta homilia não vos canse demasiado. Tem também o cansaço de si mesmo. É talvez o mais perigoso. Porque os outros dois, de fato, de estarmos expostos, de sairmos de nós mesmos para ungir e servir. Somos aqueles que cuidam. Diferentemente, esse cansaço é mais autorreferencial. É a desilusão com nós mesmos. Mas sem a encararmos de frente, com a alegria serena de que quem se descobre pecador e carecido de perdão, de ajuda, é que neste caso a pessoa pede ajuda e segue em frente. Mas se trata do cansaço que resulta de querer e não querer, de ter apostado tudo e depois chorar pelos alhos e cebolas do Egito, de jogar com a ilusão de sermos outra coisa qualquer. Este cansaço, eu gosto de chamar fazer a corte ao mundanismo espiritual. E quando uma pessoa fica sozinha, se dá conta de quantos setores da vida foram impregnados por esse mundanismo. E temos até a impressão de que não há banho que eu possa lavar. Aqui pode haver um cansaço mau. A palavra do Apocalipse indica-nos a causa desse cansaço. Tens consciência de sofrer por causa de mim? Sem te cansares? No entanto, tenho uma coisa contra ti. Abandonastes o teu primeiro amor. Só o amor dá repouso. Aquilo que não se ama cansa de forma ruim. E com o passar do tempo, cansa de forma pior. A imagem mais profunda e misteriosa do modo como o Senhor trata nosso cansaço pastoral. Ele que amou os seus, amou-os até o fim. É a cena do lava-pés. Gosto de contemplá-la com o lava-seguimento. O Senhor purifica o próprio seguimento. Ele se envolve conosco. Tem pessoalmente o cuidado de lavar todas as manchas, aquela sujeira mundana e gordurosa que se apegou a nós no caminho que percorremos em seu nome. Sabemos que dos pés se pode ver como está todo o nosso corpo. No modo de seguir o Senhor, se manifesta como está o nosso coração, a chaga dos pés. O nosso cansaço são sinal de como seguimos, das estradas que percorremos à procura das ovelhas perdidas, tentando conduzir o rebanho aos prados verdejantes e às águas tranquilas. O Senhor nos lava e nos purifica de tudo aquilo que se acumulou nos nossos pés ao segui-lo. E
isso é sagrado. Não permitais que fique manchado. Como lhe beija as feridas de guerra, assim lava a sujeira do trabalho. O seguimento de Jesus é lavado pelo próprio Senhor, para que nos sintamos no direito de ser e viver alegres, satisfeitos, sem medo nem culpa. E assim, tenhamos a coragem de sair e ir a todas as periferias até os confins do mundo, levar esta boa nova aos mais abandonados, sabendo que Ele estará sempre conosco, todos os dias, até o fim dos tempos. E por favor, peçamos a graça de aprender a estar cansados, mas bem cansaço, um cansaço bom. Oleum Sanctum Chrisma.